O programa a Seguir é Livre para todos os públicos. Olá, boa tarde, estudante do quinto ano. Bem-vindos a essa aula de matemática. Estamos juntos aí no decorrer dessa tarde com o material do Aprender Sempre. Tivemos agora há instantes uma aula em que calculamos área e perímetro, não é mesmo? Estaremos juntos nessa aula. Em que falaremos aí de medidas de temperatura e contagem de tempo também. Os professores apontam boa tarde e eu agradeço a participação dos professores que estão repassando aí as mensagens dos alunos que estão agrupados em chats menores. Isso, a Promônica está dizendo assim que faltou calcular o perímetro da última figura. Acho que faltou um número, não foi, Promônica? Então, eu peço a atenção de vocês, eu agradeço. Me desculpem, gente, eu não tenho o material para a gente tratar disso agora, mas a gente pode retomar em um momento oportuno, tá bom? Eu vou continuar, então, a nossa aula do quinto ano e a habilidade do currículo paulista é a seguinte: atenção. EF05MA19. Resolver e elaborar situações/problema envolvendo medidas de diferentes grandezas, como comprimento, massa, tempo, temperatura, capacidade e área, reconhecendo e utilizando medidas como o metro quadrado e o centímetro quadrado, recorrendo a transformações adequadas entre as unidades mais usuais em contextos socioculturais. E o título da nossa aula é. Que horas são? Está frio ou calor? A disciplina é matemática. Vamos juntos então descobrir aí na tela uma atividade. E antes da gente fazer isso, eu queria perguntar para você se ao consumir aí um produto alimentício, se você já observou, se você já leu na embalagem informações aí a respeito da validade. A respeito da maneira de conservar, em quantos dias esse produto deve ser consumido e a que temperatura ele deve ser armazenado. Você já observou em alguma embalagem esse tipo de informação? Sim? Não? Bom, muitos produtos, ou quase todos os industrializados, trazem informações desse tipo. E a gente tem ali uma informação a respeito da durabilidade desse produto e da maneira em que esse produto deve ser armazenado e sobretudo chamando a atenção para essa aula a temperatura em que deve ser armazenado vamos então para uma situação que a gente vai lidar com temperatura já vou antecipando vamos lá e isso a Proisolete disse que os produtos que vão à geladeira principalmente vamos então 1. Um, Caio e seu avô, junto com Vinícius e seus pais, foram ao mercado municipal de São Paulo, conhecido como Mercadão. Pararam em um box que vende peixes. O avô de Caio comentou sobre a importância do controle de temperatura nas geladeiras para que haja a conservação dos alimentos. E, assim, que seja evitada a possibilidade de eles estragarem. Diz também que esse controle é importante para que o equipamento economize energia. No caminho, quando estavam indo para o Mercadão, eles observaram um painel que estava marcando a temperatura naquele momento. Então, temos aí uma situação em que Caio e seu avô, junto com Vinícius e seus pais, temos aí um contexto: estavam indo para o mercadão e avistaram então um painel. E esse painel apontava uma temperatura. E então, vamos descobrir se essa temperatura apontava frio ou calor? Vamos lá. O painel que foi avistado é esse aqui. E então, observando o painel que Caio e seu avô, assim como Vinícius e seus pais, se defrontaram aí. A gente já vai pensando em como ler isso aí. Esses são os graus Celsius, como alguém já apontou. É uma temperatura. Então, o painel marcava isso. Vamos pensar, quantos graus Celsius estão marcados no painel? Eu vou retomar o painel para essa tela. Está aí novamente. Como eu leio isso? 27 graus Celsius. Está calor, já apontaram. Eu vou registrar aqui então: 27 graus Celsius. 20 e 7. Vo pegar minha borracha. Graus Celsius. Certo, Tainá, Kaique e William disseram 27 graus. Isso, podemos completar então com os graus Celsius. B. Você considera que o dia estava quente ou com uma temperatura amena? O que vocês acham? 27 graus Celsius. Era um dia quente ou era uma temperatura amena? Amena? Quente? Muitos professores apontam que a temperatura estava quente, que o dia estava quente. Bom, eu vou registrar então que o dia estava quente, porque uma maioria se manifestou a esse respeito. Porque essa impressão da temperatura é relativa de fato. Não é? Às vezes, para mim, a temperatura, é... ainda que o outro perceba de maneira diferente para mim porta muito frio ou porta muito quente eu posso achar isso de maneira muito individual então eu vou registrar que o dia está está quente tá estava quente nesse dia então eu vou colocar aqui que o dia estava quente o dia estava quente Temos aí a letra C. Sabendo que a temperatura cai 5 graus até o início da noite, qual seria a temperatura registrada após essa queda? Então, a temperatura cai 5 graus até o início da noite. Cai 5 graus até o início da noite. Então, 27. Menos 5. Qual seria a temperatura registrada após essa queda? Após essa queda de temperatura: 22 graus Celsius. Então, 27 menos 5, 22. Tenho aqui o 22 graus Celsius. 22 graus Celsius. Vamos escrever por extenso. Vinte e dois graus Celsius. Muito bem, vamos prosseguir? Isso, Mariana, aluna da professora Eliete. Está dizendo que registrou a temperatura conosco. Vamos lá. Próxima tela. No trajeto de ida e volta ao Mercadão, o grupo passou em frente a vários lugares e observou alguns relógios. Veja as fotos e responda o que o relógio registra em cada situação. Observe aí o relógio. O que o relógio registra? Observe o ponteiro das horas entre o 2 e o 3. O ponteiro que marca os minutos em qual número? E observem os números, que números são esses? São os números romanos. Vocês lembram deles? Eu vou fazer os números romanos. Observem, eu quero chamar a atenção, inclusive, para o número 3 já. Vou colocar aqui. Atenção ao número 3 e 4, na verdade. Veja o número 4. Já tinham visto o número 4 representado dessa maneira com números romanos? Não é muito usual. Isso acontece. Sobretudo em relógios. É uma maneira arcaica de representar com números romanos. Então, nós temos aqui. Opa! Então, atenção ao número 13 e ao número 4. Como eu disse, é uma maneira arcaica de representar. No relógio, vocês vão observar da maneira que está aí com o 4, assim, é bem curioso mesmo. Temos aí o 6, o 7, 8, o 9, enfim, o 10. É, vocês estão apontando o 4. Observem no relógio. Esse foi o relógio que eles avistaram. Que horas está marcando? 2 horas e 30 minutos. Alguém já apontou ali, eu vou registrar. 2 horas e 30 minutos. 2 horas. e trinta minutos ou posso entender também catorze horas não é e trinta minutos Vamos continuar, então, com a próxima tela. Isso, vocês estão chamando a atenção a respeito do 4. Essa maneira que o 4 está representada, ela é polêmica mesmo, mas ela é encontrada em relógios dessa maneira que está aí. Isso é curioso, não é? Pois é. Como eu havia pesquisado e falei para vocês, o 4, dessa maneira, é uma maneira arcaica de representar. Já não se utiliza mais assim. Embora nos relógios isso ainda apareça. Tá bom? Vamos prosseguir. Estime o horário registrado no relógio na foto mostrada abaixo. Vamos lá. Veja um outro relógio, hein? Observe novamente o 4. Então, vamos estimar o horário registrado no relógio. Da foto mostrada abaixo. Por que estimar? Se a gente olhar aí especificamente para o ponteiro dos minutos, é possível dizer exatamente aí, com essa sombra, com essa dimensão do ponteiro, que horas são exatamente? Não dá para ver precisamente, não é? Por isso a gente vai estimar. Estime que horas são. 1 hora e 13 minutos está apontando, ou 13 horas e 13 minutos, ou 13 e 13, ou 13 horas e 14 minutos, não é? Então vamos estimar aqui. 13 um, horas Opa, acho que eu vou colocar. Vamos apagar. Vamos colocar assim. Treze horas, treze horas e treze minutos ou uma hora e. 13 ou 14 minutos, não é? Estão apontando 14 também, eu vou colocar o 14 aqui. Uma hora e 14 minutos. Estamos estimando pela posição é mais ou menos isso aqui. Correto? Isso. Vamos continuar então falando sobre contagem de tempo e temperatura. 3 Cidinha queria saber a temperatura, pois sentia muito. Temos aí uma lacuna, muito o quê? Muito calor, muito frio. Bom, e no seu ambiente de trabalho encontrou o seguinte termômetro. Atenção ao termômetro que ela encontrou. O termômetro marcava essa temperatura aí. Que temperatura é essa? Hã? que temperatura é essa aqui? Ou avist... colocar uma seta do outro lado? Vamos completar isso. Estão apontando a temperatura. Ela sentia muito calor. Calor. A temperatura está muito alta, não é? Pois sentia muito calor e no seu ambiente. Bom, e a temperatura marcada que vocês estão apontando? Qual é a temperatura marcada no termômetro? 39 graus Celsius. 39 graus Celsius. 30 39... e nove graus. Celsius. Muito bem. Ainda falando em termômetro e temperatura, vamos seguir aqui para a próxima tela. A gente tem aqui imagens de alguns termômetros. Temos aí uma graduação para verificarmos a temperatura e nós vamos então pensar Quais temperaturas estão marcando esses termômetros? Vamos entender como é que eles estão funcionando. Observem a graduação. A gente não tem um número, mas eu vou dizer um dos números para vocês. Eu vou apontar. Esse termômetro aqui, ele marca 40 graus Celsius. Nossa, que pequenininho. 40 graus Celsius.

Com 20, é, com 20 marcações, né? está graduado até 20, mas eu tenho 40 graus Celsius apontados. E então, esse termômetro anterior está marcando quanto? Se esse marca 40, observe, o anterior marca quanto? Quantos graus? Será que ele vai de 2 em 2? Será que ele vai de 4 em 4? Observem. Eu vou apontar mais um número para vocês, mais uma temperatura. O primeiro termômetro é 0 graus Celsius. De 4 em 4. Já disseram ali, a Proisolete disse que o anterior é 36 graus Celsius. Pro Camila também. Então estou registrando aqui. 36 graus Celsius. Anterior ao 36, eu tenho qual temperatura, então? Anterior ao 36, tenho 32. Isso, 32. 32 graus Celsius. Anterior ao 32, tenho 28 graus Celsius. Anterior ao vinte e oito, tenho vinte e quatro. Anterior ao vinte e quatro, tenho vinte. Anterior ao vinte, tenho dezesseis. Anterior ao dezesseis, tenho doze. Anterior ao doze. Tem 8. Anterior a 8, tenho 4. Isso. Acho que vocês perceberam que a temperatura está subindo de acordo com os termômetros de 4 em 4 graus Celsius, não é? Vamos então olhar para essas setas que estão aqui embaixo e vamos pensar no seguinte. Dessa seta para o lado direito, a gente pode afirmar que, é, que a temperatura nos faz sentir mais calor ou mais frio? Mais próximos de 40 graus. Conforme aumenta e se aproxima dos 40 graus, mais calor. Então, vou registrar aqui. Sentimos nesse caso mais calor, não é? Mais calor, quanto mais à direita. E nesse caso, mais à esquerda, observem a seta que aponta para o lado oposto. A temperatura cada vez menor. A gente costuma sentir mais calor ou mais frio? Menos calor, não é? Estamos apontando. E sim, sentimos nesse caso mais frio. Então vamos colocar aqui que sentimos mais frio. Muito bem. Falando ainda sobre temperatura, temos aqui alguns termômetros que mediram temperaturas de corpos humanos, de duas pessoas, a propósito. Temos aqui as seguintes temperaturas. Observem. Eu vou colocar eu vou registrar de, com, com um número maior aqui para vocês observarem bem. 38,75 é o que está registrado aqui, eu vou destacar. 38,75. Isso graus Celsius. O segundo termômetro, 36 graus Celsius. Exatamente como está no termômetro. E então, qual dessas pessoas? A pessoa das, do termômetro no, letra A, a pessoa. Temos um termômetro A e o um termômetro B. São pessoas diferentes. Qual dessas pessoas está com febre? O primeiro está com febre. Podemos afirmar isso então? Isso, acima de 37 graus, já podemos considerar que a pessoa está com febre, não é? Então, olha, vejam: temos 38,75. Sim, a pessoa está com febre. Então, essa pessoa aqui está com febre. Tem febre. Não tem febre. Nossa aula se aproxima do final. Eu quero me despedir de vocês e dizer assim um até logo, porque estaremos juntos na próxima aula, que é daqui a pouco. Temos aí a tela para avaliação. Já está aí. Foi um prazer estar com vocês e até já. Tchau, tchau.